A geladeira Frost Free Eco Inverter 513 litros une espaço, tecnologia e economia para o seu dia a dia. Com design em inox moderno, ela valoriza qualquer cozinha. O compressor Eco Inverter garante menor consumo de energia, mais silêncio e maior durabilidade. Tem a praticidade com o dispenser externo de água e gelo, sem precisar abrir a porta. O sistema Frost Free elimina o acúmulo de gelo, enquanto o amplo espaço interno mantém tudo organizado e bem conservado. Mais eficiência, mais estilo e muito mais conforto para sua casa. Para mais informações, acesse o link na descrição do vídeo.